Na gestão dessa semana, continuando o seu projeto de trazer também a área pública, convidamos o vereador de Mussum, Matheus Trojan, para conversar um pouco sobre a atuação na vereança na cidade de Mussum e também como ele é empresário, trocar umas ideias sobre a área que ele atua em, em termos de investimento, em termos de desenvolvimento, na região que ele mora, a cidade de Musum. Boa noite, Matheus. Tudo bem? Boa noite, Gerson. Tudo bem? Boa noite aos telespectadores da TV Univates. Um prazer estar aqui. Obrigado, Matheus. É, e como eu estava dizendo, né, nós temos um projeto que é também falar da área pública. Porque com o programa gestão, normalmente a gente associa às empresas. Mas na nossa região, o maior empregador é a área pública. Pouca é. gente sabe disso. Se você somar todas as prefeituras, os órgãos públicos que nós temos aqui são dezenas de milhares de empregos que estão diretamente relacionados à área pública. então Sim. gestão também na área pública é importante e no qual a gente convidou né, você Mateus para falar um pouco da sua história, né? conhecer um pouco mais a história de um vereador jovem né, de uma cidade que dentro da nossa região às vezes é lembrada mais pela estrada de ferro que tem do que realmente todo o um conceito cultural, de economia e desenvolvimento que Mussum tem. Então, se pudesse se apresentar, a gente gostaria de conhecer um pouquinho da tua história, Matheus. É, inclusive, por curiosidade, lá na nossa cidade de Mussum, ela tem a Ferrovia do Trigo, que, que corta o município, e tem a Ponte Brochado da Rocha, que é o principal ponto turístico do nosso município. E o Viaduto 13, que é um dos principais pontos turísticos da nossa região, originalmente também era de Mussum. Uma cidade que se emancipou, Vespasiano acabou ficando territorialmente com o nosso viaduto. Bom, eu sou Mateus Trojan, como já coloquei, tenho 23 anos, fui eleito vereador em 2016, ainda com 21 anos na época, fiz 22 logo após as eleições, fui o terceiro mais votado nas eleições, sou filiado ao PMDB e não tenho, na verdade, assim, uma relação histórica dentro da família com o partido ou com a política para ter me envolvido. Foi uma iniciativa meio que própria, principalmente após as campanhas de 2012, na qual eu já tinha me envolvido. Mesmo sendo menor de idade na época, e de 2014 também, o governo do Estado. Eu abracei a causa na época, fazendo campanha ao governador Sartori, então foi dessa maneira que eu acabei entrando na política. Também, é claro, pela participação e atuação empresarial. Como nós temos uma produtora de eventos que trabalha também para prefeituras, nós acabamos conhecendo, tendo muitos contatos com prefeitos, com secretários, propriamente vereadores também e isso criou um relacionamento e um conhecimento da área pública que despertou o interesse é legal né matheus que uma das coisas que me chamam atenção sempre e eu sou um franco incentivador é a do jovem na política porque uh, eu venho de uma geração no qual nós uh, fomos conhecidos como a geração dos cara pintadas né jovens que por ideologia por som e por utopia não importa Uh, resolver romper com aquela estagnação das gerações anteriores e começou a participar mais ativamente da política, reivindicando, levantando bandeiras. Não importa se é à esquerda ou à direita, acho que isso aí é irrelevante, mas sim não ficar quieto e sim se manifestar. E eu, exatamente, e eu acho interessante, e eu como professor, desde que entrei em 95 na é Univates, sempre incentivei jovens a participarem na política, porque eu acho que o mais importante é isso. Né? A gente reclama muito e faz pouco. Então toda vez que eu, é possível e eu, eu entrevisto jovens na política, eu, eu sempre vejo que a minha ideia estava correta. Quanto mais jovem, maior a dinâmica e principalmente a vontade de querer mudanças. Então antes de mais nada parabéns pela, pela tua iniciativa e participar. Obrigado. E só que tem um segundo lado, né? Que é o compromisso de fazer um bom trabalho, até porque em sendo jovem a gente espera muito as mudanças, né? Se fala muito em mudanças no país. E aí? Exatamente. Não é só por ser jovem que isso vai representar uma real mudança, digamos assim, na postura como vereador ou em outros cargos políticos. Agora, o jovem traz essa esperança, ele traz esse, esse envolvimento com o mundo atual de redes sociais, de, de proximidade, mas também de distanciamento de uma, de uma outra maneira. Né? E isso cria oportunidades. O jovem hoje ele não tem a dificuldade que nossos antepassados tinham na questão de acesso à informação, na questão de buscar portais de transparência. Isso não existia antigamente. Era muito mais difícil de acessar essas informações e obter um trabalho, um conhecimento maior, mais qualificado dentro da gestão pública. Então, eu acredito que nós estamos hoje com a faca e o queijo na mão para fazer diferente, ou pelo menos para fazer correto, porque ainda nós temos bons exemplos na política. Né? Também tem essa questão de generalizar demais. Nós temos a. Uh, o político como vilão, independente se... Às vezes as pessoas nem acompanham o que aquele político faz, mas simplesmente por ser político, ele já está num, numa vala comum e não, não deve ser valorizado. Então, nós temos que provar o contrário, que a política é importante, que tudo, na, em todos os lugares, na realidade, se faz política, e tu sabe bem, né? uhum. uh, dentro do setor empresarial não é diferente, mas que a política pública, do setor público, ela é importante, é essencial para o nosso desenvolvimento, e se nós só nos lamentarmos e não nos envolvermos, nós vamos ver as coisas continuarem uh, piorando ou continuarem ruins ou não chegarem ao ideal que a gente, hum. a gente imagina de uma sociedade. Qual é, é a tua caminhada em termos acadêmicos, por exemplo? Eu estou me formando agora, nesse semestre, em Educação Física, bacharelado. Também já fazendo um trabalho em cima da questão da gestão esportiva, que é outra área que está em aberto, principalmente na nossa região. Nós ouvimos falar pouco em gestores esportivos. Então, eu acredito que seja uma área que merece valorização, que precisa ter um, um, uma, uma visão maior, até porque a educação física está relacionada a aspectos de cidadania, de educação e principalmente de saúde. A saúde pública, principalmente na, na questão da prevenção no princípio, da prevenção de doenças está estritamente vinculada à prática de exercícios físicos e, consequentemente, à educação física. Então, promover é. políticas públicas em cima disso, através da gestão. E, através da prática, propriamente dita, de bons profissionais, pode fazer diferença também em nossa sociedade. Eu acho que eu to toco uma coisa que é importante, né? A questão da gestão uh, esportiva associada à questão da saúde. A gente vê hoje os jovens cada vez mais encerrados dentro de um quarto, pendurados num um celular. E, outro dia, atualmente estou morando em Porto Alegre, eu, eu passei na frente de uma quadra de esportes lá em Porto Alegre, num uh, domingo à tarde... Duas, duas canchas de esportes, e não tinha ninguém jogando bola. É, é, aquilo me chamou a atenção de uma forma tal que eu fiquei pensando, nossa, realmente, como a ideia de insegurança, porque grandes cidades têm um aspecto da insegurança, é para é começar, né? é segundo ponto, essa juventude cada vez mais voltada para o quarto, as redes sociais... Como tirar essa gurizada e levar de novo a praticar esporte? porque isso é fundamental. Eles não vão sentir agora, mas no futuro, essa prática, certamente, a não prática, melhor dizendo, certamente pode prejudicar a saúde deles. É um desafio. Começa, como o senhor mesmo disse, com a questão de ter espaços de prática esportiva, práticas de lazer. Mas também parte pela questão da, da atuação, da busca dessas pessoas. A tecnologia, ela tem esse lado ruim, digamos assim, de comodidade, de conforto. De facilidade com as coisas, que acaba limitando a atividade física no geral. Até se a gente for analisar não somente a prática de exercícios, mas também o movimento. Hoje em dia nós nos movimentamos muito menos do que há anos atrás. Fora que a alimentação ela possui mais monossacarídeos, enfim, possui mais açúcar, e isso acaba comprometendo também o aspecto nutricional. Enfim, são dois pontos que tem que ser trabalhados e eu acredito que a educação física tem que buscar. É difícil, é um processo, mas. O setor público já começa tendo que realizar políticas públicas nessa área. E também o profissional de educação física tem que mostrar o quanto é importante, o quanto vai melhorar a questão da qualidade de vida, do bem-estar, uh, da sensação de satisfação consigo mesmo e o próprio rendimento no trabalho, que existem estudos que comprovam que a prática de exercícios físicos estimula o, o nosso raciocínio, enfim, o nosso desenvolvimento cognitivo também. Eu acho que aí tu toca uma coisa importante, né? Aonde se quer chegar. Então, eu acho que dentro desse aspecto é fundamental a gente entender o quanto a gestão pública pode contribuir. Eu vou encerrar o primeiro bloco, depois, logo no segundo, eu já vou querer trabalhar isso. Quais são os projetos do vereador Matheus nessa questão envolvendo gestão esportiva e outras tantas? Vamos para o nosso intervalo, né? Então, depois a gente volta para conversar um pouco mais com o Matheus sobre a sua atuação na Câmara de Vereadores de Mussolmo. Vamos para o nosso intervalo, depois a gente volta. De volta ao nosso programa de gestão, nosso segundo bloco, hoje recebendo o vereador e empresário em Mussum, Matheus Trojan, e falando, obviamente, sobre questões que envolvem a, a vida dele, a trabalho, a vereança, como empreendedor. Matheus, vamos falar um pouquinho agora sobre a atuação como vereador. Né? Falamos antes sobre a questão de gestão esportiva como trazer a gurizada para voltar a fazer, praticar esportes, que isso sempre é um desafio, não é com uma varinha mágica que a gente vai conseguir isso, mas, de repente, criando estímulos e criando espaços. Né? Uh, vou falar um pouco da tua atuação como vereador. Tem esse projeto nessa área? Temos, temos projetos, sim. São projetos que demandam um pouco mais de tempo para serem aplicados de fato, porque dependem de recursos. E até é importante esclarecer que o vereador ele não pode propor projetos de lei ou projetos que gerem despesa ao município, pelo menos despesa significativa que não tenha previsão orçamentária. Então tem que se ter cuidado nessa questão. Muitos projetos que são propostos muitas vezes são inconstitucionais e param lá na frente, são vetados pelo prefeito ou mesmo recusados uh, em votação. Então tem que se ter esse cuidado. Mas existem projetos, inclusive o meu tema do TCC, do trabalho de conclu conclusão do curso, é referente às leis de fomento ao esporte. Como os municípios do Vale do Taquari utilizam as leis de incentivo ao esporte a nível federal, estadual e também os municípios que possuem uma lei municipal e se não utilizam, como fazem para destinar os recursos públicos para a área esportiva, para entidades ou para atletas, enfim, pessoas interessadas. Para nós entendermos também como os municípios pensam, como as pessoas que trabalham com esporte pensam e ter inspirações para aplicar dentro do nosso município ou dentro do nosso projeto de vida. Inclusive sobre a questão da, de projetos dentro da Câmara de Vereadores. A gente tem a ideia de propor lá em Mussum uma lei de incentivo ao esporte também, indicar ao executivo a criação de uma lei de incentivo ao esporte. Mas tem que ser proposta de uma maneira que seja realmente aplicável, que seja usual ao município. Até lá, nós estamos fazendo um trabalho, principalmente na questão de buscar recursos para áreas de infraestrutura, para áreas de lazer, para conseguir disponibilizar uma população de cidade pequena que tenha acesso ao esporte, que tenha acesso ao lazer, que isso vai proporcionar um aumento na prática. Sem ter o espaço, infelizmente, nós não vamos ter uma boa parte, um bom grupo de pessoas procurando academias ou lugares pagos para praticar esportes. Então a gente tem que buscar também, tem que atuar nessa área. E eu sou um defensor dessa ideia como vereador. Eu acredito que o vereador também tem essa missão de ajudar, auxiliar o executivo, os secretários a buscarem, a captarem recursos para trazer para o município, principalmente municípios pequenos que já têm uma limitação, uma dificuldade maior nessa busca. É, eu acho que tu colocas duas coisas fundamentais aqui na tua fala. A primeira é a questão da responsabilidade fiscal e orçamentária que o município tem. Não adianta querer se imaginar que vai se mudar o um mundo e não existe dinheiro para isso. Exatamente. Né? Então, eu acho que essa inconsequência que se ouve de vez em quando alguns políticos falarem de que vão resolver o problema de A, B, C ou D... Isso mostra o quanto ainda é a visão que eu chamo de ultrapassada da política, né? Então eu tenho que evoluir. Por isso que eu confio muito, acredito muito nos jovens dentro dessa nova visão, uma visão mais pragmática, mais o fazer em parceria. Que é a segunda fala que tu coloca, né? Quer dizer, eu não vou estar aqui só por aí ah, eu vou ser oposição, situação com essa visão antiquada de, de gestão uh, política, né? Mas sim aonde eu posso contribuir e, obviamente, contribuir bem. Acho que isso vai fazer a diferença. Espero que, no futuro, não muito distante, a gente consiga, no Brasil, implementar essa fala que se fez agora, que é a responsabilidade com cooperação e não Exatamente. simplesmente oposição ou aprovação, se for citação. Acho que isso faz a diferença em termos de conscientização política. O que tu acha? Até pegando um gancho, eu acredito que uma, uma grande revolução que o Brasil já fez, tanto a nível federal, estadual e municipal, é a questão da lei da responsabilidade fiscal. Porque antigamente nós sabemos, ouvimos histórias, ou na prática, de gestores totalmente responsáveis com a arrecadação. Arrecadavam um valor e gastavam muito mais do que podiam, ou comprometiam financeiramente o município muito mais do que podiam dentro da sua proporção. Isso é uma coisa que de imediato pode até soar boa, porque se apresenta mais obras, se apresenta talvez um melhor salário para os servidores, mas a longo prazo é uma catástrofe. O município, o estado ou o país não tem condições de arcar com esses custos, tem que lidar com essa diferença, com essa dívida, e acaba se complicando e atrasando uma evolução que poderia acontecer se fosse feita de uma maneira responsável. Voltando à questão é, da atuação principalmente dentro da Câmara de Vereadores, eu acredito que vá começar a mudar agora, a partir do momento em que mais pessoas que tenham uma uma capacidade, eu não vou dizer capacidade, mas sim um embasamento técnico, uma vontade de buscar um embasamento técnico, se envolverem na política. Porque nós temos uma dificuldade que boas pessoas, bons profissionais acabam pegando o caminho oposto, acabam trabalhando mais na iniciativa privada ou boa parte deles, justamente porque a política envolve tudo isso envolve relacionamentos que muitas vezes eles são questionados uhum. pela população mesmo que sejam lícitos envolve um vínculo com um partido ou com um prefeito que que muitas vezes acaba gerando uma intriga com outro grupo e por aí vai acho que nós temos que superar isso superar esse preconceito para ter mais pessoas uh, capacitadas dentro da política e consequentemente mais responsabilidade mais resultados e mais também iniciativa para não depender totalmente e exclusivamente do setor público. Conseguir firmar parcerias, como o senhor mesmo disse. Eu acho que outra coisa importante, Matheus, é, é a dimensão do município, né? Claro, município pequeno, médio, grande, todos eles têm linhas em termos de responsabilidade fiscal, leis que regimento. Mas como é ser vereador num pequeno município? Quais são as principais demandas que são cobradas de um bom vereador? É, o município de Mussum, ele tem 5 mil habitantes atualmente. Já teve mais no passado. Mas o que nós temos hoje de demanda uh, principal, digamos assim, é um bom atendimento nos serviços básicos, que são saúde, educação e segurança pública, embora a segurança pública fuja um pouco da nossa alçada, digamos assim. Uh, nós temos um hospital que se mantém, uh, se reergueu, digamos assim, nos últimos meses, nos últimos anos, e agora está conseguindo atender satisfatoriamente novamente a população do Mussum. E a ideia é justamente essa: a cobrança é feita em cima desse sentido. Melhorar a qualidade da saúde, a qualidade da estrutura da saúde, da educação, uh, os profissionais que trabalham nessas áreas, e isso é um desafio contínuo e que passa também pela Câmara de Vereadores, ao ser responsável nas votações, nas votações orçamentárias, nos projetos que são encaminhados ou mesmo propostos por nós mesmos e na busca também por recursos para potencializar a infraestrutura, a capacitação das nossas equipes. Ou seja, ser vereador numa pequena cidade não difere muito da grande cidade. Acontece que talvez a proximidade com o cidadão, é, digamos, o contato quase que físico, das vezes, faz o comprometimento ser muito maior ainda, porque a cobrança é, é junta, né? É direta, exatamente. O contato é direto. Por isso que também o vereador, por ele ter uma certa limitação, principalmente no, em municípios pequenos, que não têm assessores, que não contam com uma estrutura de gabinete, ele tem também a função de buscar coisas diferentes. Inclusive, eu utilizo a Fundação Ulisses Guimarães, que é uma fundação vinculada ao meu partido, porém, ela realiza capacitações uh, a partidários, voltadas à população. Inclusive, nessa sexta-feira à noite, nós vamos promover um curso de dicção e oratória lá em Mussum, gratuito, já tem mais de 50 inscritos, Bom. e que é uma oportunidade de desenvolver essa capacidade de maneira gratuita, ou seja, acessível a todos na população. Eu acredito que essa também possa ser uma função do vereador buscar essas alternativas para capacitar nossa nossa juventude, uh, as nossas pessoas que queiram buscar oportunidades melhores, sem ter necessariamente que sair do nosso município. Bem, segundo bloco, conversamos mais, um pouco mais com o vereador Matheus Trojan, de, de Monsum, conhecendo um pouco mais da atuação também e a sua uh, os seus projetos em termos de ação no município de Monsum. Vamos no nosso intervalo, depois eu vou falar um pouco agora sobre o Matheus empresário, né? falar um pouco da sua história como um trabalho e quais são a atuação em termos de gestão do seu município e as regiões que ele atende. Vamos para o nosso intervalo, depois a gente volta. De volta ao nosso programa de Gestão, nosso terceiro e último bloco. Hoje, dentro daquela temática de gestão pública, né, conversando com secretários, prefeitos, vereadores, nós temos o Matheus Trojan, um jovem vereador de Mussum. Né? E estamos conversando um pouco da sua história, falando sobre sua atuação na, na Câmara de Vereadores de Mussum. E agora eu vou falar agora também sobre o Matheus Trojan, empresário, que é o outro lado da moeda, vamos dizer assim, né? Falando sobre a política, falando sobre ser vereador e Matheus, empresário. Como é que funciona? Qual é que é o negócio que você e sua família estão estabelecido? O que é que vocês fazem como negócio? Bom, é um negócio que começou, na realidade, com o meu pai. E hoje nós somos sócios na empresa, né? trabalhamos juntos, é a empresa TBT Produções, uma produtora de eventos e produtora cultural. Trabalha também com leis de incentivo a nível federal e estadual, voltadas à cultura, captação de recursos para festivais, feiras, teatros, eventos culturais, nas mais diversificadas formas. A nossa atuação ela é basicamente voltada tanto à iniciativa pública quanto à privada, entidades, CTGs, enfim, associações. Mas nós trabalhamos hoje mais com prefeituras. Nós oferecemos esse serviço porque, através da, da participação de uma equipe profissional, digamos assim, existe a possibilidade de captar o um maior volume de recursos e até mesmo de promover uma economia aos municípios que promovem esses eventos, possibilitando a realização de feiras municipais, de eventos que, além de promover comércio, indústria, prestação de serviços, também geram fluxo turístico para esses municípios. Então, o nosso trabalho, basicamente, é focado nessa região, com projetos culturais ou independentes também nós trabalhamos. Nós assumimos o evento e fazemos a gestão uh, de todo ele. Como é que funciona, assim, para a gente entender? Vocês propõem o um evento, o município propõe? Qual é, que é a dinâmica? Porque a gente sabe que existem leis que possibilitam isso. Até uh, houve, um, recentemente, uma discussão sobre a lei Rouanet, que é uma das que uh, possibilita a questão de captação de recursos e investimento se é válido ou não, entrou naquela discussão política, ideológica, que tudo no Brasil, ultimamente, é, é eu sou contra, eu sou a favor. Né? Não há um meio termo, não há um equilíbrio. Eu sempre digo, a gente precisa de gente mais equilibrada para comandar esse país. Né? Por isso que me assusta muito essa polaridade que está havendo recentemente aí entre dois candidatos que aparecem, cada um dizendo que o meu versus o teu. a realidade, não tem o meu e o teu, é o nosso. O maior, nosso maior inimigo está lá fora e não aqui dentro. Mas isso é uma coisa uh, tipicamente de, de países subdesenvolvidos, né? Achar que existe os bons e os maus. Na realidade, existe todos nós. E esse equilíbrio é necessário para que haja esse processo. Como é que funciona, então, esse processo de você uh, trazer para o município, né? Como é que se é trabalha essa questão da ação da TBT, né? TBT. Produções. Bom, o nosso trabalho é feito, é ofertado de, de diversas formas. Se, eles, eh, se o município que procurar ou a entidade que nos procurar propor que nós criamos um evento a partir do, do zero, digamos assim, nós realizamos esse trabalho. Mas geralmente são eventos que já estão consolidados, como rodeios artísticos, eh, semanas farroupilhas. A nossa semana farroupilha lá de Mussum, deixa eu fazer uma propaganda pessoal agora, uhum, é sim. uma das maiores do estado, é uma semana farroupilha que eh, quintuplica até a nossa população, na semana que se Nossa. realiza na última nós tivemos mais de 50 mil pessoas por isso que... então são volumes bem altos e são trabalhados através disso as, geralmente as prefeituras ou entidades nos procuram para ver as possibilidades para determinado evento seja através de projeto cultural captação direta por empresas comercialização de espaços uh, enfim existe uma diversificada uh, diversificadas formas de promover esse tipo de evento e aí a gente já tem um relacionamento com os fornecedores, conjuntos, artistas, que facilita, digamos assim, essa logística para buscar tanto melhores preços quanto melhor estrutura, qualidade para promover um evento na sua amplitude e necessidade. Né? Nós não podemos falar em um evento hoje que gere fluxo de, sei lá, 4, 5 mil pessoas aglomeradas sem a estrutura condizente para isso. Não podemos correr esse risco. Então o nosso trabalho basicamente é isso: é profissionalizar. Eventos feitos em municípios ou associações, entidades, enfim. Eu acho que você usa a palavra, para mim essa palavra é cada vez mais chave para qualquer coisa que se fala de gestão: profissionalização. Ou seja, foi-se o tempo que. Ah, vamos fazer um evento? Vamos, tá, vamos aqui na prisão. Ah, vai, vai, pega, monta uma barraca, eu vou trazer umas caixas de cerveja. Não, não é bem assim. Exatamente. Existe uma questão de, primeiro, segurança. Isso é a primeira coisa que tem que. Desde o evento fatídico né, da, da Boatkiss lá em Santa Maria, que me centena, né, mais de duas centenas de jovens pereceram, faleceram, uh, eu acho que isso tem que ser muito bem visto. Né? Uh, não dá para ser amador em, nessas coisas. Então, segurança, primeiro. Segundo lugar, a questão do próprio evento em si. Né? Ninguém mais vai onde é que não tem algo que seja interessante de assistir. Por quê? Porque os eventos estão cada vez mais profissionais. Um show, hoje, de um sertanejo universitário, é um 5, 10, 20 mil pessoas e tem uma infraestrutura absurda. Né? Se sabe muito bem disso. Então, quer dizer, as pessoas estão ficando cada vez mais exigentes e, do outro lado, também a segurança tem que ser preservada. Não dá para se fazer qualquer coisa em um evento. Exatamente. A questão da segurança é o primeiro ponto. Né? Nós já E nós somos bem realistas nesse trabalho ao colocar para as entidades, prefeituras, enfim que o trabalho tem que ser visto em cima da estrutura necessária. Não se pode fazer com menos. Mesmo que isso vá acarretar num custo maior ou inviabilizar, em alguns casos, até a execução, mas nós temos que ser responsáveis, porque nós estamos aí para isso. Né? E a questão da segurança, hoje você não pode fazer um evento sem PPCI, que é o Plano de Prevenção contra Incêndios, sem a presença de brigadistas, sem uma equipe de segurança capacitada para lidar com o público, também auxílio da Brigada Militar em muitos casos... Tem que ter também a participação de uma equipe de saúde, caso ocorra alguma emergência em aglomerações de público. Tudo isso demanda uma, uma exigência de estrutura, de espaço, de, uh, de logística também, para lidar com as pessoas. Na verdade, no fim das contas, além da questão de, de contratação e gerenciamento, também é gerenciar pessoas. Né? É saber utilizar uh, o grupo de pessoas para trabalhar em prol de, um, de uma mesma finalidade, que geralmente é o sucesso do evento. É, uma coisa que me chama a atenção é como tem feiras municipais. Praticamente qualquer município tem feira hoje. É, a gente sabe que muitas vezes tem interesse político, mas também tem a ver com a fixação da, da imagem da, da, de uma comunidade, a identidade de um povo. Acho que tudo isso faz parte né, de, uma boa, de um bom evento, de uma boa feira municipal. Exatamente. É a questão do resgate cultural, artístico, das raízes daquele município, das suas etnias, das pessoas que colonizaram no passado. Que se oportuniza aí, pensando mais para o lado cultural, né? e também a questão da valorização do comércio, da indústria, da prestação de serviços, das agroindústrias, que hoje é bem típico encontrar em feiras municipais o espaço para as agroindústrias, enfim, é uma forma de valorizar em um mesmo evento diversos setores, por isso que já se chama hoje em dia as feiras de multissetoriais, porque elas englobam uma série de setores. E é a necessidade também de se compreender que isso é uma maneira de estimular o crescimento. Do, desses setores dentro dos municípios pequenos, porque é uma oportunidade de levar daí para fora. As pessoas dificilmente vêm de fora para um município como Mussum, como boa parte dos nossos municípios do Vale do Taquari, se não tiver uma atração nesse sentido, se não tiver uma motivação que seja além de uma loja, de um estabelecimento que esteja lá. Seja de fato multisetores, multiinteresses que vão da cultura, do entretenimento até uma questão comercial. Bem, recebemos o vereador Matheus Trojan, vereador de Mussul, empresário, na né, área de feiras e eventos. E, Matheus, uma palavra para nós fecharmos o nosso programa. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a oportunidade, né, Gerson? Eu acho que é um programa maravilhoso, principalmente ao chamar pessoas do setor público para conversar, porque há necessidade da gente ter essa participação maior. Então, eu só tenho a agradecer a oportunidade, ficar à disposição aí e o meu muito obrigado. Ok, obrigado, Mateus. Nós que agradecemos e é sempre bom ver um jovem na política. Eu, quem me conhece sabe, eu desde que eu entrei na universidade, mesmo antes, eu sempre fui um incentivador da questão da participação do jovem na política, porque é extremamente necessário que a juventude se envolva nessa história de dizer, ah, não me importo com a política, não dou bola para isso, isso, é um erro. Alguém vai dar no seu lugar, alguém vai ocupar o teu espaço. E, depois, não adianta reclamar porque então, tem corruptos, não adianta reclamar porque não funciona. Né? Então, participe. Não precisa ser vereador. No caso, o Matheus optou pela questão política. Ótimo, parabéns a ele. É, vamos cobrar dele também. Isso é o outro lado da moeda. Mas, se você não participa da política na forma direta, votando ah, ou participando em algum partido, mas que, pelo menos, cobre seus direitos, reivindique e, principalmente, tenha posição. Isso é fundamental para que todos nós possamos crescer e ter um país melhor. Né? E chega de estar deitado eternamente em berço esplêndido, o seu país do futuro. O Brasil tem que ser hoje e agora. Até o nosso próximo programa de gestão. Obrigado pela participação de todos. Saúde e sucesso sempre. Até lá.